Xingol começa com a bola. A luz fica muito ruim no rosto. Fica, tenta ficar escuro aqui também. Bota sobre ela. Ah, ficou bom. Cinco minutos. Não sei. Tá só no segundo tempo. Ah, tem tec. Tem não, tá só tia quente. É de trás da linha.
Deixa eu pensar aqui. Rafael ainda joga bola. Thank you.
Isso, mano, aquela feia cama. Muito expresso, sem saber. Não, tá, tá, escureceu mais, tá bom. Não, o negócio é... Carinha zangar? Carinha do time zangar? Cara, deixa eu fazer o mais fácil. Agora gol. Vai se quebrar a bola, não. Uhum.
Eu sei, cara. Esse é de amarelo. Trouxe o relógio. Trouxe o relógio. Deixa eu carregar, não foi? Não, eu sei não. Bora agora andar! Retoque!
vai ser sexta, né? Surreto, mano. Eu grito. Correu. Foi igual o Ronaldo Gaúcho Rogério Ceni. Thank you.
Lauro Mito. Muito bem, vai! Vai lá pra frente pra ajudar, caramba! Eita, Romário! Desse jeito não! Muito bem, vai que dá, compadre! Essa ponta. Tira a pulseira. Não, deixa. Oba. Senhora, que sorte. Quero saber. Bora, se não der agora, já tem certo. Meu. Agora que o jogo tá pausado. Agora que o jogo tá pausado, eu andando aqui. Paula se zangar com o louro. Paula se zangar com o louro, chegou aí. Um a zero para Caxingó. Golaço de Delvando. Bora! E a torcida em peso aqui. Só gravar não. Tá aqui. Te deu um susto.
Jogadaça de Jondo. O Lark Sala. Um a um, golaço, saco. Sozinho, ele pegou pra na velocidade. Só tem dois craques aqui, só o Elvis e ele. O resto você tem. Um a um. Fim de primeiro tempo. Esse é o segundo tempo.
Something. Uma deixa de olho. Nossa, mano, que tempo! Sim, tá no meu celular, no meu bolso. Por isso, bota na frente. Ou tem moia, ou sim, tem moia. Chora logo, claro lá.
isso? Ah, meu pai. Pegou não, bota na frente mesmo, gosto, né? Tá, não, tá só, tá molhando. Que aí, suave, vai ficar um negócio lá, também, na pele. Não precisa de sacola. Essa boca aí. Fica presta atenção, presta atenção. Viu? Faz que sim. O que tal? Vê, vai pro celular. Olha aqui. Vê se tá certo. Tá. Dá pra mim não. O vídeo tá vendo ruim aqui? Faz sim. Extinção aqui no fim. Vai. Uma chuva grande aqui no coração de mim. Foi. Oi. Chegou. Dois a um, cachimbó. Não, foi o Fred. Aí entrou aqui o número 7 também aqui. Eu acho que ele foi o gol. Vou correr direito. Ah não, foi o menino aqui, o John. Foi o gol. Tirou o Bismarck, entrou aquele lateral lá, o 17. Del Vandley. Na bola.
Pedir mais. Um cachorro aqui. Foi nada, segue o jogo. Passou. Pega, louco, essa bola. Aqui, Léo, aqui, Léo, oi. Aqui, Léo. Chama aí.
foto, sabe? Ficou lá, ficou? Quem entrou mesmo? Quem que entrou? Olha lá. Foi quem entrou? Olha lá, foi? Ah, saiu o Rafinha, entrou lá. Não vou. Não, você não vou, não. Aí, ó, golaço, ó. Suba, suba, que é tão melhor. Ei, meu filho. Não vou lá, não. Tá de mês. Olha, jogada do Luan. Luciano, Luciano. Tem que estar falando de alguém também. Bora, gol! Gol! Ah, perdeu! É, jogo louco. Rapaz, você é um. Olha, eu tô. Oi, não. Olha o time do Caixinha fez esse bicho certo. Saiu 19. Isso aí é bom, lateral, forçado. Tá a Dani ali, ó. Olha o jogo. Drag 2-1. É, o cara faz um gol daqui, né? Difícil. Tem que tá aqui. E a bola, não torna a bola aqui, não. Ah, não. Espera lá.
Essa agora deixa eu tocar a bola. Aí, viu? Já comecei a tocar a bola logo. É, jogo. Jogo de água. Essa bola chega no gol, não. Tonton joga por quê, será? Tonton joga por quê? Tonton? Quem Tonton? Tonton do Sport. E ele já jogou, não? Ah, já jogou, tá vendo? Nossa, aquela paisagem ali, ó. Hã? Paisagem ali tá massa, né? Nossa, o Chagão é respeitado. Hã? Chagão é de tiro. Oi. Não foi mais ninguém. Tá bom, é amarelo. Valendo já. Ah, tem aí, passa ali não, não tem aí não. Aí. Ah. Ah. Meu Deus do céu. Aí, ó. Aí, ó, não passou não. Bora, negadas. Solta. Chuta essa bola, Luciano. Passa uma cuidada, senhora. Deixa assim. Não tá rolando, não. Deixa assim no jogo, eu te falei. Não, tô curtindo no jogo. Ô, meu Deus do céu. Pega essa bola, Luciano. Sete minutos. Sete minutos na criação? Ele é onde? Ah? Ele chegou na criação lá já? Não, sei. Chegou até longe ainda. Não, não sei lá. Assim. Aonde?
Ao gol. Gol foi. Ok. Os caras não ganham, não ganham. Rafa, o Dani de zagueiro. Coitado. Porque amanhã até é bom, amanhã. Oh, o cara mete um bico. E aí, vai tocar a bola, certo? Nunca olhei pra baixo. O bolo sem. Quero não botar no alto, não. Aí, ó. Aí. Oxe, eu fiquei só dançando. Aí. O goleiro fez certo, ó. Esse, o goleiro tá de. O goleiro tá de boa. Mas a área do goleiro tá boa. Só naquele centro ali. Acho que ela já acabou, não vamos acrescentar ainda. Parece que é assim, se você perguntar, é força, você tá a bola. Acho que a gente tá falando que dá certo.
Eu jogo com ele. Oi. Aqui tem o bico maior, só pode. Oi. Ai, eu tenho bico não. Ah, é de vez. Coitado. Olha o Sávio, o gol do Sávio. Ó, ó. A deu foi certo. Agora o gol do Léo, o gol do Léo. Cadê a bola, minha? Tá pra quê? Vai na frente, tá? Só tô... Tá mais uma coisa. Terminou. Olha. Terminou. É. Ei, lá, tá sendo que não anda pra Renato. Briga. Ah, não. Ele não sabe. Não tem isso. É bom, de novo aí. O prego. Calma. Aqui. Eu vou pausar.